Bom dia a todos, muito obrigado pelo convite. Foi a Rose que fez o convite para mim e obrigado pela recepção, por estar aqui com os queridos irmãos, buscando a Deus juntos nesta madrugada. É uma bênção, isso faz uma diferença tremenda na nossa vida individual, no nosso casamento, família. Aqui no distrito de. É um dos distritos de Presidente Prudente, da Associação Paulista Oeste, do estado de São Paulo, da União Central Brasileira. Nós aqui durante 4 meses, durante este ano, todos os dias, ininterruptos, nós buscamos a Deus das 5 às 7 da manhã, finalizamos já este momento, mas foi assim tremendo, tremendo mesmo para mim, como pastor, para os irmãos, líderes que participaram. A gente tinha essa média de membros, todas as madrugadas, de 20 a 25 membros, e todos assim, queridos, testemunhos, orações respondidas, uma grande bênção. E por que eu estou falando isso? Apenas para que vocês perseverem mesmo nesta ideia, nesta sala aqui, nesta reunião que vocês estão tendo, e certamente será uma grande bênção, como já está sendo na vida de todos nós. Eu sou amigo pessoal do pastor Joeli, que esteve aqui com vocês, e por meio dele esse convite chegou a mim. Para mim é uma honra estar aqui com vocês. Eu me propus durante. Amém. Deus abençoe, irmão Nelson. Eu me propus durante esses 4 dias, de quinta a domingo, falar um pouco da verdade presente. E eu acredito que todos conhecem este termo, é a verdade que Deus tem para cada um dos tempos do seu povo. Então, hoje, nós, como povo de Deus, e para o mundo, existe uma verdade presente. E que verdade é esta? Então, eu me propus a falar um pouquinho sobre isto e trazer, quem sabe, uma luz. Sobre a questão de qual é a mensagem que temos que pregar para os adventistas do sétimo dia e qual é a mensagem que temos que pregar para aqueles que estão em Babilônia, para aqueles que estão nesta confusão religiosa, nesse sistema chamado Babilônia. Então, essa será a proposta aí. Hoje será apenas uma introdução. Amanhã veremos um pouco qual que é a mensagem que devemos pregar para os adventistas, depois qual é a mensagem, qual é a verdade presente para o mundo, né? Qual que é o evangelho que tem que ser levado aí para o mundo, que preparará o povo para o retorno de Cristo. Então vamos trabalhar nesta linha, ok? Eu peço que você persevere aí todos os dias, até domingo, pela graça de Deus. Abra sua Bíblia em 2 Pedro. Vamos meditar aqui no capítulo 1, do verso 16 até o verso 21. Vamos inicialmente ler até o versículo 18. 2 Pedro 1, 16 a 18. Diz assim: Pedro está falando. Deus abençoe, irmão Dócia. Fique em paz. Porque não lhes demos a conhecer o poder e a vinda do nosso Senhor Jesus Cristo, seguindo fábulas engenhosamente inventadas, mas nós mesmos fomos testemunhas oculares da Sua majestade. É Pedro quem está falando, se dirigindo aos cristãos na Ásia Menor. Quando lemos o início das epístolas de Pedro, entendemos isso. Ele está se dirigindo aos cristãos e está falando: nós não demos a conhecer a vocês a respeito da vinda do Senhor inventando, né, fábulas engenhosamente inventadas. Não. Nós fomos testemunhas oculares. Do quê? Da vinda de Cristo, ele está falando. Verso 17. Porque ele, Jesus, recebeu honra e glória da parte de Deus Pai, quando pela suprema glória lhe foi enviada a seguinte voz: este é o meu filho amado, em quem me agrado. Ora, nós ouvimos esta voz vinda do céu, quando estávamos com ele no Monte Santo. Olha só que interessante. Pedro está falando que não deu a conhecer para os cristãos da sua época a respeito da vinda do Senhor, inventando fábulas engenhosamente inventadas, né? Não foram invenções da cabeça dele. Mas tanto ele como Tiago e João foram testemunhas oculares da majestade de Cristo Jesus, lá no Monte Santo. E eu quero estudar um pouquinho com vocês o Monte da Transfiguração, daí retornaremos para o texto aqui de 2 Pedro. Abra sua Bíblia em Mateus, no capítulo 17, que é o relato que Pedro faz referência. É interessante meditarmos um pouquinho neste texto aqui, a respeito da Transfiguração, o Monte da Transfiguração. Abra lá sua Bíblia em Mateus. Vamos ler inicialmente Mateus 16, ok?
do verso 21 a 23. Mateus 16, do 21 a 23. É o contexto aí do Monte da Transfiguração. Diz assim, Mateus 16, verso 21. Desde esse tempo, Jesus começou a mostrar aos seus discípulos que era necessário que ele fosse para Jerusalém, sofresse muitas coisas nas mãos dos anciãos, dos principais sacerdotes e dos escribas, fosse morto e no terceiro dia ressuscitasse. Então Pedro, chamando-o à parte, começou a repreendê-lo, dizendo: Que Deus não permita, isso de modo nenhum irá lhe acontecer. Mas Jesus, voltando-se, disse a Pedro: Saia da minha frente, Satanás. Você é para mim uma pedra de tropeço, porque não leva em consideração as coisas de Deus, e sim as dos homens. Então, quando lemos os evangelhos, nós temos diversas predições, declarações de Cristo, que era importante que ele morresse, ao terceiro dia ressuscitasse. É interessante que no capítulo 16, Pedro, nos versos anteriores, aqui do verso 13 até o verso 20, ele faz aquela confissão, né, a respeito de Cristo, que ele era o Filho de Deus e só ele tinha as palavras da vida, e se prostra em adoração perante Cristo. Jesus fala que foi o Pai que revelou isso a Pedro. Ou seja, naquele momento, Pedro é usado por Deus, recebe aquela revelação da parte de Deus, e logo em seguida ele é usado por Satanás, porque Jesus, ele deixa muito claro a sua missão. Ele diz que era necessário que ele morresse, mas Pedro, alimentando a expectativa messiânica que eles tinham naquela época, de que o Messias seria um rei libertador, o Messias libertador do jugo romano, ele fala para Jesus: De maneira nenhuma isso acontecerá com o Senhor morrerá, não, o Senhor reinará, o Senhor se assentará no trono de Davi. O Senhor não morrerá, o Senhor será o Messias libertador. Só que Jesus tinha em mente, ele sabia muito bem o plano do Pai na vida dele, que era necessário que ele fosse a Jerusalém, fosse entregue, morresse e ao terceiro dia ressuscitasse. É interessante, queridos, que a vida de Cristo, as investidas de Satanás na vida de Cristo, elas foram variando, né? Quando Cristo nasceu, Satanás, ele trabalhou lá no mundo político, Herodes, para matar Jesus quando era bebezinho, e louvado seja Deus que não teve êxito. Mas durante o ministério de Cristo, a intenção do diabo era desviar Cristo do plano do Pai. E nós temos exatamente isso aqui. Cristo sabia que era necessário que ele fosse a Jerusalém, morresse, sofresse, etc. Mas aqui Satanás usa Pedro para tentar fazer com que Cristo se desviasse do plano do Pai para ele. Mas Jesus, cheio do Espírito, discerniu que aquilo ali era a própria voz do diabo. E logo em seguida, no verso 24, nós temos aqui declarações muito intensas de Cristo, e eu quero ler com vocês. Então Jesus disse aos seus discípulos, verso 24, Mateus 16: Se alguém quer vir após mim, negue a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. Pois quem quiser salvar a sua vida, a perderá. E quem perder a vida por minha causa, esse a achará. De que adiantará uma pessoa ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma? O que dará uma pessoa em troca de sua alma? Porque o Filho do Homem há de vir. Olha só, Jesus está fazendo uma referência à sua vinda, na glória de seu Pai, com os seus anjos, e então retribuirá a cada um conforme as suas obras. Verso 28. Em verdade lhes digo que, dos que aqui se encontram, existem alguns que não passarão pela morte, até que vejam o Filho do Homem vir no seu reino. Vamos separar aqui em dois blocos a explicação destes versículos. O primeiro bloco, Jesus, ele não apenas prediz a sua morte, mas ele fala que os seus discípulos também teriam que tomar a sua cruz, segui-lo, morrer com ele. Ou seja, perder a vida por Cristo para que eles então a encontrassem. Queridos, hoje, lendo esses versos, às vezes a gente perde a intensidade deles, mas nós temos que lembrar, aqui rapidamente eu vou resumir, nós temos que lembrar que a morte de cruz era o pior tipo de morte que poderia existir. Até essa expressão cruz, morte de cruz naquela época, era como se fosse assim um palavrão, era como se fosse uma coisa escandalosa mesmo. E quando Cristo disse nos versos anteriores que era necessário que ele fosse a Jerusalém e morresse, os discípulos já receberam aquele impacto em relação à expectativa messiânica que eles tinham. Mas Jesus foi além. Ele disse não apenas que ele morreria, deveria morrer, mas que os seus discípulos também deveriam tomar a sua cruz, cada um a sua cruz, e seguir a Cristo, e morrer com ele.
Queridos, nós não temos a noção do impacto que isso causou na vida dos discípulos, na fé deles também. Isso os abalou profundamente, sem dúvidas nenhuma. Ellen White comenta isso no livro Desejado de Todas as Nações, que essas declarações de Cristo a respeito da sua morte, também que os discípulos deveriam morrer com ele, isso impactou profundamente o coração dos discípulos e a fé deles foi abalada. Eles ficaram ali profundamente impactados com essas declarações de Cristo. É interessante, falando aqui um pouquinho a respeito de tomar a cruz e seguir a Cristo, que nós já temos um vislumbre do Evangelho eterno. Nós já temos aqui um vislumbre da verdade presente. Eu quero falar rapidamente sobre isso. É interessante que, quando pensamos em tomar a nossa cruz, pensamos que tomar a nossa cruz é enfrentar uma doença, suportar uma pessoa, enfim, qualquer tipo de luta e provação que você esteja enfrentando, financeira, de saúde, física, emocional, situações da vida. Nós pensamos, essa é a minha cruz, esse é o peso que eu tenho que carregar e etc. Mas não tem nada a ver com isso, queridos. É lógico que tribulações da nossa vida são, muitas vezes, aí, lutas que enfrentamos, são como se fossem ali uma cruz que carregamos. Mas, queridos, esse texto não está falando disso. Esse texto está falando que você deve tomar a sua cruz, elevar o seu eu e crucificá-lo com Cristo Jesus. Porque Cristo, ele não vive parcialmente em nosso coração. É como Paulo diz lá em Gálatas: logo, já não sou eu quem vive. Por que que já não é ele quem vive? Porque ele crucificou o eu com Cristo. Ele diz: mas é Cristo quem vive em mim. E este viver que agora eu tenho na carne, viverei para a honra e glória do Filho de Deus. Queridos, este é o Evangelho eterno. É nós morrermos para nós mesmos, para que Cristo viva em nós. E o Cristo vivendo em nós, nós teremos a mesma submissão que Cristo teve ao Pai. Aquela submissão que não dependia de circunstância, de aspecto emocional, de necessidades sendo supridas ou não. Cristo era submisso 100% ao Pai. E este tipo de submissão que Cristo pede de nós hoje, essa é a fé de Jesus, de Apocalipse 14, 12. A fé de Jesus é a submissão que Cristo tinha ao Pai. E Cristo sabia muito bem o plano do Pai na vida dele, porque ele vivia pelo assim do Senhor. O justo viverá pela fé, de acordo com a síntese do Senhor, de acordo com a palavra de Deus, e não de acordo com as circunstâncias. Então, nós temos aqui já uma ideia, né, do Evangelho eterno. E é interessante nós entendermos isto. Jesus está chamando hoje você, pela manhã, para você tomar a sua cruz, o seu eu, e crucificá-lo com Cristo, para que você não reine mais. Você era servo do pecado, agora você é servo de Cristo. Você era servo do pecado para a morte, para corrupção, para destruição, para culpa, para o sofrimento. Agora você é servo de Cristo, para a vida, para a paz, para a esperança, para a libertação. São dois senhores. Não tem como nós vivermos sem senhores. Ou é o Senhor, o pecado, o diabo, a carne, ou é o Senhor Jesus Cristo, a fé, a graça, o nosso Deus. Não tem como, queridos. Temos que tomar uma decisão. São dois caminhos apenas. E hoje nós temos que tomar esta decisão. E é interessante que, a partir do verso 27, Jesus, ele faz uma declaração a respeito da sua vinda, que ele voltaria então com poder e glória, com todos os anjos, na glória do seu Pai. E o verso 28, ele fala: existem alguns que aqui estão, ou seja, dos seus discípulos, que não passariam pela morte sem antes ver o Filho de Deus vindo nas nuvens dos céus. Mas, queridos, Pedro morreu, sim ou não? Sim. João, Tiago, e etc., Natanael, todos os 12 discípulos morreram e Jesus não voltou. Então, será que no verso 28 aqui nós temos uma profecia dada por Cristo que não se cumpriu? De maneira nenhuma. Então, nós temos aí no verso 17 a resposta para o verso 28. Vamos ler aí Mateus 17, apenas do verso 1 ao verso 8, e vamos aqui entender um pouco mais este texto. Vamos ler verso 1 até o verso 8. 6 dias depois. Então, 6 dias depois das declarações que Cristo havia feito, da sua morte, da necessidade dos seus discípulos morrerem também, Jesus tomou consigo quem? Pedro, que foi dele, a epístola que lemos, e os irmãos Tiago e João, e os levou em particular a um alto monte. E Jesus foi transfigurado diante deles. O seu rosto resplandecia como o sol, e as suas roupas se tornaram brancas como a luz.
E eis que lhes apareceram Moisés e Elias falando com Jesus. Falando com Jesus. Então Pedro, tomando a palavra, disse a Jesus: Senhor, bom é estarmos aqui. Se o Senhor quiser, farei aqui três tendas, uma para o Senhor, outra para Moisés e outra para Elias. Falava ele ainda quando uma nuvem luminosa os envolveu. E eis, vindo da nuvem, uma voz que dizia: Este é o meu filho amado em quem me agrado. Escutem o que ele diz. Ao ouvirem aquela voz, os discípulos caíram de bruços, tomados de grande medo. Jesus aproximou-se e tocou nele, dizendo: Levantem-se e não tenham medo. Então eles, levantando os olhos, não viram mais ninguém, a não ser Jesus. É interessante que, quando lemos no Desejado de Todas as Nações este relato, Ellen White, ela deixa um pouco mais, este relato um pouco mais colorido, né? E ela menciona que Jesus, Pedro, Tiago e João estavam subindo este monte e já era o final da tarde. Já era ali o início da noite, praticamente, né? Finalzinho da tarde, iníciozinho da noite. E os discípulos estavam com aquele peso no coração. Eu disse a vocês, a fé deles tinha sido abalada. Não a respeito se Cristo era o Messias ou não, mas a respeito do futuro. Como assim o Messias? Como assim Jesus Cristo, nosso Mestre, morrerá? Como assim nós temos que morrer? Isso estava abalando a fé deles. E Jesus então sobe ao monte para orar e chama três dos seus discípulos. É interessante que Jesus, ele se propõe a orar pelos seus discípulos neste momento. E eles estão ali naquela circunstância no monte, os discípulos pegam no sono e Jesus está ali em oração. E quando ele está em oração, Ellen White menciona, né, que as portas da Nova Jerusalém se abrem e a glória de Deus cerca o Filho. E neste momento ele é transfigurado diante dos discípulos e aquela glória os desperta. E Jesus ali suplicando ao Pai para que eles pudessem entender, para que eles pudessem enxergar, para que eles pudessem ter o conhecimento, a revelação da verdade. E naquele momento, queridos, Pedro, Tiago e João, eles têm um vislumbre em miniatura, nunca se esqueçam disso. Eles têm um vislumbre em miniatura da vinda de Cristo com poder e glória. Eles estão ali contemplando Jesus glorificado. A sua natureza divina irradia sobre a humanidade. Eles estão vendo ali Jesus glorificado. E eles veem também Moisés e Elias. Moisés, vocês sabem, representando aqueles que morreram, mas ressuscitarão quando Cristo voltar com poder e glória. Nós sabemos que Moisés morreu e ressuscitou e está lá nos céus. E Elias, representando aqueles que não passarão pela morte, mas serão transformados num piscar de olhos e serão trasladados aos céus juntamente com aqueles que ressuscitaram. Então nós temos ali em miniatura, no Monte da Transfiguração, um vislumbre do retorno de Cristo. E é aí que o verso 16, 28 de Mateus 16 se cumpre. Pedro, Tiago e João, eles contemplaram a vinda de Cristo. E aquilo fortaleceu demais a fé deles. Tanto que quando lemos lá a epístola de Pedro, Pedro está falando: nós fomos testemunhas oculares da vinda de Cristo. Nós vimos a vinda de Cristo em miniatura. Mas eu quero expandir um pouquinho mais a respeito aqui do Monte da Transfiguração, queridos. Moisés, ele não apenas representa aqueles que morreram e ressuscitarão, e Elias, aqueles que não passarão pela morte, os 144 mil que falamos tanto, né? Mas serão aí transformados no piscar de olhos. Mas Moisés também representa a lei. E Elias representa os profetas, o Evangelho. Nós temos ali a lei e o Evangelho. E, queridos, são essas duas coisas, a lei e o Evangelho, que nós então podemos compreender. Apenas harmonizando a lei e o Evangelho, nós podemos compreender a respeito da justificação pela fé, lá de Apocalipse 14, 12. Vamos ler de uma maneira diferente, Apocalipse 14, 12? Aqui está a perseverança dos santos, os que guardam os mandamentos de Deus, Moisés, e têm a fé de Jesus. Ali se refere, queridos, ao Evangelho, à justiça de Cristo. Os profetas, Elias. Ficou claro nisso que eu estou falando? Nós temos ali no Monte da Transfiguração o Evangelho eterno que deve ser proclamado a todas as nações. Ellen White diz que a terceira mensagem angélica de Apocalipse 14, e o verso 12 está inserido na terceira mensagem angélica, é a mensagem da justificação pela fé. E é impossível compreendermos corretamente a justificação pela fé não harmonizando, não compreendendo corretamente a lei, o Evangelho, Moisés e Elias.
Então, nós temos aqui no Monte da Transfiguração não apenas um vislumbre da vinda de Cristo em miniatura, mas nós temos também a mensagem, tanto antes, né, quando Jesus ali fala a respeito para os seus discípulos tomarem a sua cruz e seguirem a Cristo, mas aqui nós temos claramente, queridos, a mensagem que deve ser proclamada a todo mundo: a lei em harmonia com o Evangelho. Porque quando separamos essas duas coisas, surgem aí compreensões errôneas a respeito da justificação pela fé. Será que somos apenas declarados justos por Deus ou somos feitos justos por Deus? Será que somos apenas perdoados ou é importante sermos também transformados para a questão da salvação? E veremos isso nos dias seguintes, aí na sexta, sábado e domingo, a respeito destas coisas. Então fiquem aí em mente que Pedro está falando: no Monte da Transfiguração, nós contemplamos a vinda de Cristo em miniatura. E eu estou expandindo aqui para vocês, mas também o Evangelho eterno, a lei, o Evangelho, Moisés e Elias. Voltemos lá então para Pedro, segunda Pedro. Vamos dar continuidade aqui na leitura. E assim finalizaremos. Mais 10 minutinhos aí a gente finaliza. Ficou claro então do verso 16 ao 18? Pedro está falando: nós não inventamos, nós vimos a vinda de Cristo, nós fomos testemunhas ocular. Nós tivemos essa experiência. Vimos Cristo glorificado, vimos Moisés e vimos Elias, a lei e os profetas, a lei e os evangelhos, os que guardam os mandamentos de Deus e a fé de Jesus Cristo. Nós vimos, nós fomos testemunhas ocular. Olha só o versículo 19 agora, queridos. Esse verso ele é tremendo quando entendemos tudo isso que eu falei. Olha só o verso 19. Assim, temos ainda mais segura a palavra profética. E vocês fazem bem em dar atenção a ela, como a uma luz que brilha em lugar escuro, até que o dia clareie e a estrela da alva nasça no coração de vocês. Queridos, o verso 19, ele é tremendo, ele é tremendo. Pedro está falando assim, ó: a palavra da profecia, a palavra profética, ela tem muito mais peso do que a experiência que eu e Tiago e João tivemos no Monte da Transfiguração. Nós fomos testemunhas oculares, mas a palavra profética, ele diz aqui, ó, é mais segura. Olha, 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 queridos, isso é muito profundo. Pedro está falando: a palavra da profecia bíblica, ela é mais segura do que a experiência que eu tive no Monte da Transfiguração, porque eu fui testemunha no Monte da Transfiguração. Eu não fui Benjamim, Neuza, Núbia, Diane, Alan e etc., todos os irmãos que estão aqui nos assistindo. Vocês não foram testemunhas oculares daquilo que aconteceu no Monte da Transfiguração, mas Pedro está falando assim, ó: vocês não precisam ser. Creiam no testemunho que eu estou dando a vocês, mas nós temos a palavra da profecia muito mais segura do que este relato que eu estou contando para vocês. Porque, queridos, quando estudamos as profecias, prestem muita atenção nisso, a nossa fé é fortalecida. Nós somos vacinados contra qualquer tipo de heresia, qualquer tipo de pensamento, de ideias que sejam errôneas. Vocês entendem isso? Eu costumo pensar que o problema não é a força da doença, é a fraqueza do doente, o sistema imunológico abalado. E aquilo que fortalece o nosso sistema imunológico, como adventistas do sétimo dia, como cristãos, neste século que estamos vivendo, neste tempo que estamos vivendo, é o estudo e a prática da palavra de Deus, mas principalmente da profecia bíblica. É na profecia que entenderemos quem nós somos, teremos identidade. É na profecia que nós compreendemos a missão que Deus tem para nós como adventistas do sétimo dia. O que é ser um adventista do sétimo dia? Eu não vou me propor a responder esta pergunta agora, foi apenas uma pergunta retórica, mas é estudando as profecias que nós compreenderemos todas estas coisas, que nós entenderemos que esta é a última igreja, que este é o povo de Deus. Queridos, prestem atenção, independentemente se liderança, se pastores, se membros, se etc., estão vivendo uma vida de apostasia ou não, esse é o povo de Deus. Nós temos que lembrar aqui a história do antigo Israel. Não é porque o povo de Israel estava em apostasia, em idolatria, sacrificando os filhos ao Deus pagão Moloque, não era porque eles estavam praticando todas essas atrocidades que eles tinham deixado de ser povo de Deus. Havia ali ainda 7.000 que não tinham dobrado os joelhos a Baal e aos demais ídolos pagãos. Queridos, a história não é diferente.
hoje no povo de Deus visível, e quando eu falo aqui igreja adventista do sétimo dia, eu estou falando de fato da igreja. Existem aqueles que são sinceros, verdadeiros, filhos de Deus, mas existem aqueles que não, que contempla aí o joio. E você tem em todos os segmentos da igreja, de liderança, de pastores, de membros, etc., você tem o joio. E você tem aqueles que vivem e pregam a verdade, e vocês têm aqueles que, né, estão em constante apostasia, pregando um falso evangelho, etc. Mas isso não deve fazer com que a nossa fé seja abalada. No assim diz o Senhor da profecia bíblica, queridos. Nós somos o último povo, não tem uma igreja depois de nós. Esta igreja militante se tornará triunfante. Os irmãos sabem aí de notícias tristes, recentes, envolvendo pastores queridos, amados nossos, e é com muito pesar que eu falo isso, mas, queridos, isso não deve abalar a nossa fé, entende? Muitos começam já a alimentar falácias, alimentar relatos que não são verdadeiros. Deixa tudo isso de lado. Interceda por esse colega, interceda pelos membros, interceda pela igreja. Não permita que a sua fé seja abalada. Em nome de Jesus Cristo, queridos. Eu vejo muitos saindo da igreja, chamando a igreja adventista de Babilônia, que a igreja falta estudar a profecia bíblica. É a profecia bíblica que vai fortalecer a nossa fé, que vai trazer identidade, que vai fazer com que entendamos o tempo em que estamos vivendo e aquilo que Deus ele requer de nós. Como diz aqui Pedro, é como uma candeia, é como uma lamparina que brilha num lugar tenebroso. Eu não sei se vocês já tiveram a oportunidade de explorar cavernas. Certa vez eu fui para uma região aqui no sul do estado de São Paulo chamada Petar, que tem muitas cavernas, né? Eu fui lá conhecer aquela região, coisas assim magníficas da criação de Deus. E nós entramos numa caverna ali e andamos, subimos escadas, descemos com penhascos dentro da terra, isso, queridos. São cavernas assim gigantescas mesmo, com penhascos ao nosso redor, e lá no meio da caverna o guia falou para apagarmos todas as luzes, e nós não enxergávamos, queridos, a palma da mão diante dos nossos olhos. E eu fiquei pensando naquele momento: e se as luzes agora não acendem? E se eu não consigo acender mais a luz? Todo mundo aqui vai morrer, não tinha como sair daquele lugar sem luz, queridos. Este é o mundo de pecado em que vivemos. São trevas densas. E apenas a luz da profecia vai apontar para Cristo, vai apontar para a saída, vai apontar para o caminho, para que nós sejamos libertos deste mundo de pecado, tanto no aspecto individual como no aspecto coletivo também, queridos. Ficou claro? A luz da profecia bíblica. Nós temos que estudar mais e mais Daniel, Apocalipse, os escritos de Ellen White relacionados às profecias bíblicas. E aqui o versículo 20, para finalizarmos, até o 21 diz: primeiramente, porém, saibam que nenhuma profecia da Escritura provém de interpretação pessoal, porque nunca, jamais, qualquer profecia foi dada por vontade humana. Entretanto, homens falaram da parte de Deus, movidos pelo Espírito Santo. Eu quero finalizar comentando um pouco a respeito da profecia. O que é a profecia? A profecia, queridos, nada mais é do que a história futura, antecipada e resumida. O que é a profecia, então? É a história futura antecipada para nós de uma maneira resumida. E o que é a história passada? É a profecia cumprida e expandida. Por isso que nós temos uma linha historicista de interpretação profética. Ou seja, a profecia se cumpre no decorrer da história. Então, a profecia, ela é história. Ela é a história futura que foi antecipada para nós de uma maneira resumida. Quando a profecia se cumpre, ela se torna história e nós podemos compreender essa história de uma maneira mais ampla. Ficou claro isso? E por que que Deus ele antecipa para nós a história de uma maneira resumida? Para satisfazer a sua curiosidade? Ó, filho, Benjamin, eu quero antecipar para você a história, porque eu quero satisfazer a sua curiosidade a respeito do futuro. Queridos, não é por isso. Deus ele antecipa para nós a história, e isto é profecia, porque ele quer que no tempo presente nos preparemos para aquilo que está diante de nós. Eu vou dar um exemplo aqui. Ellen White fala muito dos grandes centros, da necessidade da vida no campo, etc. E tudo isso é profético. Pedro está falando: fazeis bem em atender a palavra profética, porque o futuro se tornará um dia presente. E quem tiver se preparado estará então ali apto para enfrentar aquela situação. Ficou claro? Esse é o ponto.
Então Deus, ele antecipa a história para nós porque ele quer que estejamos preparados, porque ele quer que ninguém se perca, mas que estejamos aptos para enfrentarmos aquela situação como povo de Deus, pelo seu poder, confiantes também no assim do Senhor, que é Deus que está conduzindo o seu povo. Foi apenas um exemplo aqui que eu dei. Imaginem aqui eu falar que a sua casa daqui 10 minutos explodirá. Eu sou um profeta de Deus e eu falo que isso acontecerá. Aí você fala, nossa, que interessante, olha, minha casa vai explodir daqui 10 minutos. Não sabia disso. Aí você chama teu marido ou a tua esposa que está dormindo, ó, bem, acorda aqui, amor, acorda. Um profeta de Deus, um homem de Deus falou que a nossa casa vai explodir. Olha, a gente não sabia disso, que interessante, né? Meu marido, olha, que interessante. E passa ali 1, 2, 5 minutos, 7, 9, vocês continuam ali, ó, que interessante, a casa vai explodir. Faz sentido isso, querido? Vocês vão pegar o marido, esposa, filho, o que der para pegar na mão ali e sair correndo da casa, porque ela vai explodir. Então, por que que a história futura foi antecipada para você? Para que você não se perdesse, para que você não morresse na explosão. Ficou claro aí a ilustração? Este é o papel da profecia bíblica para nós: é para mostrar o caminho, é para revelar o futuro para que nós estejamos preparados hoje. E queridos, quem atender a palavra profética, a luz do nascer do sol, ou seja, a luz do evangelho do Espírito, vai nascer no nosso coração. Estaremos preparados para a vinda do nosso Senhor Jesus Cristo com poder e glória. E nós, como povo de Deus, que estamos militando aí contra o nosso próprio eu, contra o pecado, contra este mundo, nos tornaremos triunfantes pela graça de Cristo. O meu apelo nesta manhã, nesse início de dia, é para que nós dediquemos mais no estudo da nossa história como povo de Deus, no estudo das profecias de Daniel, do Apocalipse, principalmente naquilo que se refere a nós hoje. E assim a nossa fé certamente será fortalecida, a nossa fé no assim diz o Senhor e o nosso preparo para o breve retorno de Cristo Jesus também. Que Deus abençoe a todos nós, em nome de Jesus. Amém. Pai Santo e Eterno Deus, em nome de Jesus, Senhor, nós te agradecemos pela tua palavra, principalmente pela profecia bíblica, Senhor, que para nós é como se fosse um vislumbre do retorno de Cristo. Pai, ajuda-nos a estudarmos a cada dia mais a palavra profética. Não apenas conhecermos a palavra profética, Senhor, mas colocarmos em prática aquilo que o Senhor nos tem ensinado. Para que quando o futuro se tornar presente, ó Pai, estejamos todos preparados. Preparados para o breve retorno de Cristo Jesus. O nosso caráter preparado. A nossa vida preparada. A nossa família também. Porque nós não queremos nos perder. Nós não queremos que nenhum dos entes queridos que tanto amamos se percam também. Mas que todos sejam salvos, que todos sejam preservados, íntegros, redimidos por Cristo Jesus. Pai querido, que nós demos mais valor para o chamado que tu tens para nós como teu povo visível neste tempo em que estamos vivendo. Que entendamos quem somos e aquilo que devemos fazer. Obrigado pelo estudo desta manhã. Que a lei esteja em nosso coração, o evangelho de Cristo Jesus, a fé de Jesus. E assim, dia após dia, possamos caminhar na tua graça, na tua verdade. E estarmos preparados para o retorno do Senhor. Abençoe este grupo, que amanhã estejamos aqui reunidos novamente para estudarmos a tua palavra, a tua profecia. É o que pedimos e oramos a ti humildemente, em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Amém. É, nesse momento está aberto, né, algumas perguntas, ou se alguém quiser complementar o que já foi falado pelo pastor Benjamin. Se alguém tiver alguma dúvida, a hora é essa, tá? A primeira pergunta, Nielson, fez aqui no chat, ele disse, pastor, pode repetir sobre o que Moisés e Elias representam? Ok, Nelson. Moisés representa, então, aqueles que morreram e ressuscitarão quando Cristo voltar com poder e glória, e Elias, aqueles que não passarão pela morte, os 144 mil, aqueles que não
passarão pela morte, enfrentarão aí a grande tribulação e etc., e serão transformados no piscar de olhos. Mas Moisés também representa a lei e Elias representa os profetas. E eu fiz uma aplicação que Elias representa o próprio evangelho. Então nós temos ali a lei e o evangelho, nós temos a lei e os profetas, nós temos ali os que ressuscitarão e aqueles que serão transformados, que não passarão pela morte. Nós temos um texto de Malaquias, eu acho muito interessante, queridos. Esse estudo que eu apresentei para vocês é muito mais amplo, eu tive que resumi-lo, né? Mas nós temos um texto de Malaquias, capítulo 4. Olha só que interessante o que diz aqui, ó. Versículo 4, e Malaquias 4 é uma referência à vinda de Cristo. Depois, se vocês quiserem ler desde o verso 1, é interessante. Mas o verso 4 diz assim, ó. Malaquias 4, 4. Lembrem-se da lei de Moisés, meu servo, a qual lhe prescrevi em Horebe, para todo Israel, para saber estatutos e juízos. Moisés, a lei. Olha só o verso 5. E eis que eu lhes enviarei o profeta Elias, antes que venha o grande e terrível dia do Senhor. Ele converterá o coração dos pais aos seus filhos e o coração dos filhos aos seus pais, para que eu não venha e castigue a terra com maldição. Nós temos três Elias. O primeiro Elias é aquele Elias lá do Antigo Testamento, né, o profeta, e ele fez ali uma obra. Nós temos o relato do Monte Carmelo, nós temos ali o relato da restauração da verdadeira adoração. Então, o papel profético de Elias, o profeta, né, histórico, ele teve ali o papel de restaurar a verdadeira adoração. Quando lemos Lucas capítulo 1, nós lemos e vemos que João Batista ele é chamado aquele que vem do espírito de Elias. Ele é o segundo Elias e ele também prega uma mensagem de arrependimento, de conversão, de abandono de pecado. Nós temos o terceiro Elias, que somos nós, queridos. A nossa mensagem é uma mensagem de restauração da verdadeira adoração. Leiam depois Isaías 58 a respeito disso, que ele fala que é o capítulo da Bíblia que fala a respeito da missão nossa como adventistas do sétimo dia, reparadores de brecha, ou seja, aqueles que restauram a verdadeira adoração. E como o segundo Elias, João Batista, nós temos que pregar uma mensagem de arrependimento, de abandono de pecado, de conversão. E essa obra de conversão do coração dos pais aos filhos e dos filhos aos pais é uma obra de restauração da família, do casamento, dos filhos. E nós vemos no escrito de Ellen White o quanto ela fala ali a respeito da educação cristã, da educação dos filhos, de família, de casamento, etc. E nós temos essa mensagem. E esse tema é muito amplo, né, queridos? Mas é isso. Resumindo, é isso aí. A Regina tem uma pergunta, pode fazer, Regina. A minha pergunta era justamente sobre essa questão aí de Elias e Moisés. Aí ele já respondeu aí. Obrigada. Amém. E queridos, só um detalhe aqui que é tremendo. Quando lemos a respeito da vida de João Batista, que é chamado de segundo Elias, e eu estou falando que nós, adventistas do sétimo dia, somos o terceiro Elias, quando lemos isso nos escritos de Ellen White a respeito da vida de João Batista, ela fala que a vida de João Batista, ela é como se fosse, qual que é a palavra aqui, um tipo da vida que nós, como adventistas do sétimo dia, devemos levar. João Batista comia mel e alfarrobas. Nós temos que nos alimentar de uma maneira simples e saudável, a reforma de saúde, a questão do regime alimentar, uma alimentação vegetariana, os 8 remédios da natureza. João Batista se vestia de uma maneira simples, em contrapartida com a liderança espiritual da sua época, os sacerdotes que se vestiam com pompa, com toda a vaidade. João Batista se vestia com peles de camelo. Ou seja, a própria vestimenta de João Batista era uma repreensão a toda pompa e vaidade de muitos da sua época, né? Dos judeus da sua época. João Batista vivia no campo. E é interessante, são pérolas que a gente encontra no espírito de profecia, né? Ellen White menciona que, por ocasião ali do nascimento de João Batista, os seus pais se mudaram para a montanha. João Batista foi educado no campo. Isso é tremendo, queridos. João Batista foi educado no campo. Ele não apenas teve o seu ministério no deserto da Judéia, afastado, e muitos dizem que João Batista era essênio, etc. Mas o ponto aqui é, João Batista foi educado no campo. Ele vivia no campo. E nós também, como povo de Deus, temos que viver no campo. E o campo não tem nada a ver com fuga. O campo tem a ver com preparo de caráter, tem a ver com educação dos filhos, tem a ver com missão.
Ela diz que João Batista visitava Jerusalém e as cidades para entender a vida das pessoas e como que ele poderia alcançá-las. Ellen White diz no livro Vida no Campo, o evangelho deve ser pregado nos grandes centros, não pelo povo viver nesses grandes centros, mas por visitá-los e pregar o evangelho, etc. Então, a vida de João Batista, não apenas a sua mensagem, tanto a mensagem do primeiro Elias como do segundo, mas a vida de João Batista é um tipo para nós. Enoque também, estudem sobre a vida de Enoque. Enoque vivia nas montanhas e pregava nos vales. O estilo de vida desses homens deve ser o nosso estilo de vida também. Então, tudo isso faz parte do estudo aí que eu apresentei nesta manhã, e tudo se complementa, né? Tudo está ali interligado. Isso é tremendo, queridos, é tremendo mesmo. O irmão Nielson aqui pediu para eu fazer um estudo sobre a justificação pela fé, e esse é o propósito, tá, Nielson? A gente vai estudar num dos dias a respeito dessa mensagem. O que é a justificação pela fé correta, verdadeira, de acordo com as sinos do Senhor, de acordo com a verdade presente, com o Evangelho eterno? A gente vai estudar sobre isso num desses dias, tá bom? Pastor Benjamin, é interessante. Ontem eu recebi de um irmão uma indicação para mim assistir um vídeo seu falando sobre a perfeição de caráter. O professor Manuel Tapa, ele foi meu professor na Escola Missioneira, em Minas Gerais, né? E eu gostaria assim que eu entendi quando eu tinha na mente em buscar entender a questão desse texto. Desse versículo 28, onde fala que não vou morrer antes de verem a vinda, a glória de Deus, né? Muito interessante. Tem uma citação no livro de profecia sobre essa situação, sobre essa visão mais clara de Pedro, de João e Tiago dessa vinda de Jesus? Sim, no Desejado de Todas as Nações, eu não tenho o capítulo agora em mente, mas eu posso olhar aqui rapidamente enquanto os irmãos comentam aqui. Mas no Desejado de Todas as Nações, nós temos Ellen White comentando esse texto. É tremendo, vale a pena muito ler. É um capítulo assim que você fica até emocionado. Então lá tem isso. E tem um livro de um dos pioneiros do movimento adventista, o pastor John Loughborough, que se chama O Grande Movimento Adventista. É um livro que foi publicado pela editora dos Pioneiros. É um livro que eu recomendo fortemente a vocês. E no início deste livro, esse pastor, e é um livro que Ellen White recomenda a leitura também, sobre a história da igreja, que é importantíssimo estudarmos também. No início desse livro, esse pastor, ele faz essa aplicação que eu fiz. Ele faz esse estudo que eu fiz. Ele até menciona, eu mencionei algumas coisas que ele traz no livro, só que ele trabalha de uma maneira bem mais interessante. Então, vale a pena ler também, tá bom? Então, nós temos Ellen White falando sobre isso, nós temos o pastor John Loughborough, um dos pioneiros aí do movimento, também comentando esta passagem. Espero ter respondido. E essa pregação, queridos, que eu fiz, se os irmãos quiserem assistir, eu acredito que está lá, Pastor Benjamin Prado, A Perfeição de Caráter. Essa questão da perfeição de caráter é a verdade presente para o povo de Deus e para o povo de Deus que está em Babilônia. Mas principalmente para nós que temos que nos preparar para pregarmos o Evangelho Eterno, recebemos a chuva ser hoje. Então, durante esses dias aí, eu vou comentar um pouquinho sobre isso também. Deus abençoe, Al. Obrigado, pastor. Que Deus abençoe também esse ministério. Ah, tá ok, então. Na realidade, não é uma pergunta. Seria assim: eu vi essa mensagem aqui de Malaquias 4, verso 6, de uma forma um tanto diferente, mas eu não sei se de repente ela também pode ser agregada a essa conclusão que o pastor disse aí, né? Então, quando fala assim: e ele converterá o coração dos pais aos filhos e o coração dos filhos a seus pais, né, para que não venha e fira a terra com maldição. Isso antes da grande vinda do Senhor Jesus. Eu vi essa mensagem da seguinte forma: a restauração do altar da família e a questão dos pais, nós pais que oramos por nossos filhos, uma vez restaurando o altar da família, ainda que eles não estejam participando, que o Senhor moveria o coração dos filhos aos pais, porque o coração dos pais estariam movidos ao coração dos filhos, assim como o Senhor Deus, quando Adão e Eva caíram, foi Ele quem foi buscá-los, foi Ele quem foi atrás
para que houvesse a reconciliação. Então, os filhos viriam nos pais, entendeu? Essa aproximação. E os pais se moveriam dessa forma, por se colocar no lugar dos filhos, entendendo que eles precisam de ajuda. Eu via dessa forma. Eu não sei se tem a ver, né? Porque, enfim. Então, assim, dá para o pastor, por gentileza, me explicar se é assim também ou não. Obrigada. Ok, eu acredito que o comentário aqui, Neuza, é complementar ao que eu disse, é exatamente isso que eu entendo do texto. Quando diz aqui no versículo 6, né, ele converterá o coração dos pais aos seus filhos, etc., é uma obra de restauração do altar do Senhor na família. E, consequentemente, os resultados dessa restauração. Então, é claro que a escolha é individual, mas existe, obviamente, uma ligação entre os pais e os filhos, uma questão espiritual, uma questão de influência, uma questão de educação. É claro que tudo depende da idade dos filhos, etc., mas com certeza a fala da irmã está coerente, esse é o entendimento mesmo que eu tenho, que a irmã expressou, que muitos também apresentam, e é, assim, numa leitura, como que eu posso dizer, natural do verso 6, é o entendimento mesmo. Mas não significa que, pela conversão dos pais, os filhos automaticamente se convertem. É claro que existe o aspecto, como eu disse, da escolha individual, mas tem toda a influência, tem toda a interferência dos pais em relação aos filhos, na questão da autoridade espiritual, da questão da educação e assim por diante, né? É lógico que tudo depende da idade dos filhos que estamos comentando aqui, etc. Mas certamente esse verso fala da restauração da adoração na família, no coração familiar e das suas obras subsequentes, né? Dos seus resultados, melhor dizendo, subsequentes, da salvação dos pais, dos filhos, da restauração da vida de todos os integrantes da família. Tem essa questão da idade, realmente isso aí é fato. Mas a gente tem o escape, por assim dizer, não é? Eu estou te falando isso por causa do meu filho que está afastado, né? Sim. Porque o que tem me vindo à mente, inclusive ontem quando eu estava em oração, algo que já tinha vindo assim de uma forma bem tênue, bem tênue não, só um lampejo, mas ontem quando eu estava orando, me veio à mente a seguinte situação. Talvez os nossos filhos nunca tenham estado nos caminhos do Senhor, assim como outrora nós também achávamos que estávamos e não Verdade. estávamos. Então, assim, então mudou o jeito de orar. Senhor, traga Sim. ele, porque de fato ele nunca esteve, não é? Então, Amém. assim, a questão da oração e do testemunho vivo começa no nosso lar. E nós precisamos apresentar ao Senhor essa herança. Senhor, eis aqui. Foi essa impressão que veio muito nítida na minha mente. Senhor, eis aqui aquele que o Senhor me confiou. Amém. Perdoa-me por tudo aquilo que eu jamais deveria ter feito e fiz, consciente ou não, e por aquilo que eu deveria ter feito e eu não fiz. E o Senhor tem poder de mudar as circunstâncias. Então, mude as circunstâncias, né? Una o primeiro o nosso coração ao do Senhor. E que ele seja alcançado. Então, isso ficou tão forte Sim, assim, e sim. quando o senhor trouxe essa mensagem agora, me veio à mente, que eu acho que é um consolo para nós. E aí, Sim. alguns textos que eu venho lendo no transcorrer da semana, nos últimos dias, vem dizendo assim: olha, aquele que é totalmente bêbado, alcoólatra, aquele que é imoral, através da oração, através da mudança. Aliás, através da oração, a pessoa se torna pura, a pessoa se torna sóbria e ela é verdadeiramente usada pelo Senhor. Então, não interessa qual seja a sua condição, o Senhor é capaz de transformar 180 graus. Amém. Então, assim, isso me trouxe um consolo muito grande, né? E Sim. que nós pais, eu já faço aqui um apelo, nós pais que temos nossos filhos afastados, que nós tenhamos essa lucidez de o que fizemos, que não deveríamos ter feito, e o que deveríamos ter feito e não fizemos, de forma consciente ou não, por rebeldia, que a gente confesse isso ao Senhor e que a gente confie,
Porque a palavra diz, tudo o que pedimos, segundo a sua santa e soberana vontade, o Senhor há de nos conceder. E a gente tem que crer nisso, porque o Amém. que a gente, na realidade, está pedindo é a cura da lepra do pecado na vida dos nossos filhos. É uma oração que o Senhor não se recusa, de forma alguma, por mais pecadores que Sem somos, dúvidas. de ouvir, não é? Então, assim, obrigada, viu, Imagina, pastor? Neuza, só um comentário, né? Sim. Nós pais, eu sou pai de dois filhos, mas eles são pequenos, mas eu tenho muitos irmãos que enfrentam essa angústia, vamos dizer assim, né? De ter filhos afastados dos caminhos de Deus e filhos que cresceram na igreja, já foram ou não foram e etc, né? Mas enfrentam essa angústia de querer ver o filho transformado, né? Nos caminhos de Deus e etc. E assim, sem dúvidas nenhuma, Neuza, a oração de um pai, de uma mãe que se coloca ali de joelhos e coloca os seus filhos, que pede perdão pelos erros cometidos e coloca o filho nas mãos de Deus, é uma oração que Cristo atende assim, não que as outras orações ele atenda de uma maneira diferente, mas ele atende de uma maneira muito especial. E Ellen White menciona que antes do fechamento da porta da graça, essas orações das mães pelos filhos serão de uma maneira muito especial atendidas por Deus. E nós temos que entender, depois eu posso compartilhar esse texto aqui, eu não sei onde está, mas eu tenho certeza que existe, tá? Ellen White menciona que antes do fechamento da porta da graça, Cristo atenderá as orações das mães pelos seus filhos. E nós temos que entender que Deus, ele tem um desejo muito maior, eu vou colocar assim, né? Um desejo maior da salvação dos seus filhos do que uma mãe tem pelos seus filhos. É claro que o amor de Deus é comparado o amor de uma mãe para com seu filho, só que o amor de Deus ele é incondicional, ele é eterno, ele é tremendo. E pode ter certeza, Neuza, que Deus ele quer salvar demais o seu filho, como os outros pais que estão aqui nos ouvindo, sem dúvidas nenhuma. Então, Ellen White menciona também a respeito do evangelho, da religião que deve ser vivido no lar. Começa pela sua vida, pelo seu casamento. Quantos pais dão para os filhos um péssimo testemunho em relação ao casamento, em relação à organização do lar, em relação ao viver o evangelho? Então começa por essa obra. Toda essa obra está aqui contemplada no verso 6, que é uma obra de restauração da adoração no seio da família. Quando a gente fala adoração, é só abrir o hinário, ler a Bíblia. É a prática do evangelho, da religião no lar. É a maneira como o pai trata a mãe, o marido, a esposa, o marido, o carinho, o amor que eles têm que ter, as palavras, a organização do lar, o orçamento, a alimentação, o espírito que deve reinar no lar, o ambiente, a atmosfera do lar. Então é tudo muito amplo, tá, queridos? Então é viver a religião cristã adventista no lar, né? E as implicações que isso terão na vida dos filhos, daqueles que estão afastados, daqueles que ainda permanecem sob a tutela de vocês. Então, queridos, Deus quer nos salvar. Deus quer salvar os nossos filhos muito mais do que nós, como pais, queremos a presença deles nos céus. E Cristo vai atender de uma maneira muito especial a oração de cada uma dessas queridas mães. Deus abençoe, Deus, em nome de Jesus. Pastor, nós queremos te agradecer por esta manhã, né, por essa pregação maravilhosa. Eu acredito que não tenha mais perguntas. E que mensagem, né? Que mensagem tremenda o Senhor nos trouxe essa manhã. Música